O município de Dom Inocêncio, no Piauí, conhecido como a Terra dos Sanfoneiros, agora conta com mais um espetáculo cultural para engrandecer a cultura nordestina. O Museu da Sanfona foi inaugurado no dia 28 de janeiro de 2024 e fica localizado na PI 144, a 80 quilômetros do aeroporto Serra da Capivara. O evento, realizado com muita animação, contou com a presença de moradores, visitantes, turistas e autoridades. A história da sanfona em Dom Inocêncio hoje tem um novo marco. O marco da eternização da sua caminhada em Dom Inocêncio. A gente sabe que a sanfona é parte integrante de todas as famílias inocentinas. E hoje isso fica muito mais evidente, não só para os que são de Dom Inocêncio, mas para os que aqui vêm. E essa família do Salvador Sonhador está de parabéns. Eu acho que é um momento único em nossas vidas, que fazemos parte do forró, que lutamos, brigamos, trabalhamos. Então nós temos o Museu da Sanfona, a Churrascaria da Sanfona e a Grande Sanfona do lado aqui. Então para nós é um prazer imenso, queria agradecer ao Sandrinho, ao Salvador pelo empenho e aos amigos que todo ano estão aqui prestando essas homenagens ao nosso instrumento. Nós somos os arquitetos do Terra Cru Arquitetura e somos os responsáveis pelo Museu da Sanfona. Foi um projeto muito legal de fazer parte. Ela vem para modificar o cenário do turismo, para trazer mais oportunidades para os jovens, para os visitantes, para os estudantes. Nós ficamos muito gratos em participar dessa obra, que teve todo um conceito artesanal, ecológico, com materiais vernaculares, feito na região. Para ele é uma grande alegria poder fazer parte desse projeto, né? Patrocinar uma iniciativa que valoriza uma manifestação cultural tão importante para o Brasil, que é a música, a sanfona, o forró. A iniciativa é importante para o desenvolvimento local. A linha da economia criativa, né, da arte, da cultura, pode trazer grandes benefícios para a cidade e valorizar o que é local, os grandes talentos, a memória, as tradições. Estou falando aqui do circuito cultural, eu falo circuito porque aqui do lado já temos o monumento, o maior monumento sanfona do planeta Terra. Aqui atrás temos a Casa de Show Viva Sanfona. E hoje estou tendo o prazer de participar aqui da inauguração do Museu da Sanfona. Mais um projeto aí que vem para fortalecer a nossa cultura municipal, estadual, nordestina. E é isso. Todos os anos aqui a gente faz o Festival da Sanfona no mês de setembro. E a gente quer convidar vocês para vir nos visitar e conhecer Dom Inocêncio, terra de sanfoneiros. É preciso que parabenizemos o Salvador Sandrinho, porque aqui é só apenas o começo de uma grande história da cultura nordestina e de Dom Inocêncio. A tendência é trazer desenvolvimento na cultura local, não só da sanfona, mas da cultura em geral, porque aqui é um lugar onde se faz muita cultura. Mas a sanfona, naturalmente, é a mãe de todos eles. O Museu da Sanfona, que se junta ao Monumento Sanfona e ao Espaço Cultural Viva Sanfona, é um ambiente que preserva a história e a cultura do autêntico forró nordestino, contribuindo para o desenvolvimento econômico, científico, cultural e social. É um lugar que valoriza a identidade local, promove a educação musical e estimula o turismo na região. Isso é muito bom, saber que a gente fez parte dessa história e hoje estamos participando da inauguração que se tornou uma realidade. Não só na arte da sanfona, como na arte do museu, de esculpir, de montar todas essas coisas bonitas que vocês veem aqui, como a frente no museu, como a sanfona, toda essa arquitetura que eu faço junto com o Salvador e com o Sandrinho. Tem o nosso trabalho também na poesia, que a poesia ela é tão importante na cultura quanto o museu, quanto a sanfona, né? Inclusive a música, antes dela ser música, ela é uma poesia. Nosso ideal de agora por diante é levar não só a música, como a Escola Acordes do Campestre tem levado, mas levar também a poesia para os jovens de Dom Inocêncio. Porque nós somos conhecidos aqui pela terra do sanfoneiro, pela estatística, temos um sanfoneiro para cada 35 habitantes. Isso não é mentira, porque eu tive a oportunidade de pesquisar. Hoje eu estou vivendo um dos meus melhores dias. Todo mundo sabe da minha vontade, da minha garra, da minha força para fazer cultura e hoje, para mim, é um ponto alto da história do forró e, por que não dizer, da minha história como um defensor da cultura do forró pé-de-serra e do nosso povo de Dom Inocêncio. Dom Inocêncio é a terra dos sanfoneiros e hoje inaugurando mais um projeto de grande importância.
a preservação da cultura da sanfona, do forró, né, para resgatar, fortalecer esse movimento que é muito importante, que transforma a vida de muitas pessoas. Muito feliz em conseguir realizar esse sonho com a ajuda de muitas pessoas, com a construção, né, que já vem de um tempo, desde o primeiro sanfoneiro, que foi Júlio Dias, passando por várias gerações, Dona Inocêncio, tendo esse título de Terra dos Sanfoneiros. Nós temos aqui grandes obras, né, grandes coisas ligadas à sanfona, como o Monumento Sanfona, que é conhecido no Brasil e no mundo, né, o selo de Terra dos Sanfoneiros, o Festival da Sanfona, e agora eu acho que o ponto alto dessa história é um local para justamente contar um pouco da cultura da sanfona daqui, mas também dos mestres que foram muito importantes para fortalecê-la no Nordeste, no Brasil e no mundo. Venha nos visitar e faça essa viagem pela história da sanfona de Dom Inocêncio, do Nordeste e do Brasil.